Oi! Mais um Vlogmas, bem-vindo à minha casinha, à minha árvore de Natal, que eu mostro todos os dias. Vocês já devem estar, talvez, até meio cansados de vê-la. Espero que não. Gente, hoje é um dia muito especial, porque hoje é o dia que eu tô fazendo um eventinho de Natal aqui para as minhas amigas em casa. Planejei várias coisas e a casa tá assim decoradinha. Enfim, eu vou contar pra vocês dos planos e vocês vão ver com a gente tudo que tá acontecendo. Primeiramente, aliás, antes de tudo, já curte esse vídeo que eu tenho certeza absoluta que vocês vão amar. Esse talvez é o que eu tô mais animada de todos. Se inscrevam no canal se vocês não forem inscritos ainda. Me sigam no Instagram, LaraMS, no TikTok, Larissa Saliba. E deixa aí nos comentários ideias pra eventinhos, jantarzinhos, essas coisas de Natal, reunião de amigas de Natal em casa. O que vocês gostam de fazer? Quais atividades? Quais comidas? Antes de saber o que a gente vai fazer aqui, já escreve aí nos comentários ideias, porque sempre tem o um ano que vem e eu tô sempre procurando ideias pro próximo também. A árvore de Natal aqui já tá toda iluminadinha, com presentinhos embaixo pra decorar. A gente tem aqui, ó. Já conto pra vocês o que é isso, que é uma coisa que eu tô muito empolgada. Isso aqui também eu vou contar pra vocês. Ali eu tenho umas decoraçõezinhas de Natal que vocês até viram elas em cima daquela mesa, mas quando vocês viram na mesa não deu muito certo. Então só coloquei assim, enfileiradinhas, tá tudo certo. Chapeuzinho de Natal aqui, pra deixar tudo bem natalino. As arvorezinhas eu coloquei aqui. Aí comprei esses pratinhos, olha só. Porque geralmente quando tem evento em casa eu não vou ter muito tempo depois do evento pra arrumar tudo, então eu comprei descartável. E aqui a gente vai colocar comidinhas, tem uma velinha acesa. Eu tinha essas bengalinhas de bala aqui em casa, eu coloquei assim pra dar uma decoradinha. E aqui, gente, simplesmente. Ah, tem esse, né? Que eu também achei a coisa mais fofa. Também de colocar uma comidinha. Guardanapinhos de Natal, olha, escrito Merry Christmas and Happy New Year. Então, um Feliz Natal e um Feliz Ano Novo. E, gente, isso aqui é que a gente vai ter uma sessão de arte hoje à noite. Eu tô muito empolgada pra isso. É isso mesmo que vocês estão imaginando. A gente vai pintar taça de vinho. Vocês sabem que eu amo essas coisas artísticas, então hoje foi até a ideia da Júlia, minha amiga, que tá vindo já já. Então, estão preparadas. E aí, eu tenho uma ajudante especial que tá aqui me ajudando com a parte de comidinhas, que vocês sabem que ainda não é total meu forte, mas eu tô aprendendo. E além disso também, pela questão do tempo, foi ótimo ter uma pessoa aqui pra me ajudar. E aí, atenção. Temos aqui a Laurinha, cozinheira, ajudando a preparar. A Laurinha, gente, como vocês sabem, tem aniversário no mesmo dia que eu. É sempre super animada, tipo, com ideias, eventos, coisinhas de comida. Já tá ali Gente, a primeira comidinha tá que a feio, gente mas vai isso é ter hoje. maravilhoso. Isso é um dip de espinafre e alcachofra. E a beleza dele é que não precisa de muito talento para cozinhar, para fazer. Ele vem do Trader Joe's, que é esse mercado aqui de Nova York que eu já falei pra vocês algumas vezes. E tem muita coisa gostosa. E aí E fica bem delícia, né? ele tem muito queijo, assim, então a gente gosta de pegar tipo um cracker e aí fazer um dip. Olha o O queijo. queijo. Nossa, perfeito. Ai, eu tô muito animada pra esse momento. Quente, né? Muito bom. Mas perfeito, sério. Prova, você vai amar. Vou provar. Já já eu volto ali na preparação na cozinha, mas antes eu preciso falar com vocês e mostrar uma das estrelas da nossa noite de Natal das amigas hoje, que tá dentro dessa sacolinha. É o seguinte, como eu falei pra vocês, todo evento de Natal ou qualquer reunião com amigas, a gente gosta de fazer atividades, quebrar gelo, inclusive hoje. Tem amigas minhas que não se conheceram, vão se conhecer. Então a gente vai jogar isso aqui, ó. É um jogo que eu tô super animada pra jogar, que se chama Isso Não É Um Jogo. E é um jogo de conexão, onde você divide suas vulnerabilidades e algumas intimidades. E basicamente você joga esse jogo com as pessoas que você quer se aproximar. Então, seja amigos que você já tem uma super intimidade, proximidade, mas que você quer conhecer mais a fundo e dividir coisas suas pessoais, ou pessoas que você tá conhecendo agora, mas que você quer super conhecer melhor. Então, esse joguinho aqui vai ser, acho que, a primeira atividade da noite, porque eu tô muito empolgada e eu quero jogar com as minhas amigas. Essa aqui é a quarta edição do jogo. Na parte de trás do jogo fala: nós somos feitos de histórias e elas são infinitas. Sempre temos mais a dizer e a conhecer. Então, é muito essa ideia. Não importa tanto que você já conhece uma pessoa, sempre tem um pouquinho mais que você pode conhecer. E esse jogo ajuda. A gente vai começar a nossa noite com ele. Olha só, inclusive, a Isso Não É Um Jogo também me mandou essa caneca linda e eu vou tomar um chocolate quente nela hoje. Eu vou mostrar pra vocês mais um item que eles me mandaram, que eu tô muito apaixonada. E as minhas amigas também vão ver logo entrando na minha casa. Inclusive, na hora que a gente for jogar o jogo, a gente tá muito com essa ideia.
como a Isso Não É Um Jogo, de que presente nesse Natal é a presença. Então a gente quer estar presente por inteiro no que a gente for fazer. Então eu apresento pra vocês a caixa. Quando a gente for jogar o jogo, todo mundo vai colocar o celular aqui dentro dessa caixa, porque a gente quer estar 100% presente na noite de hoje. E é isso, vocês vão acompanhar a gente jogando. Eu acho que vocês vão amar o jogo também. E vamos voltar ali pra cozinha. A Mamãe Noel Natalina, cozinheira, já tá aqui. Gente, esse pão... A Mamãe Noel é um elfo, né? Ela é piquitita. Claro. É. Onde tem aquela coisa de não queimar a mão? Aqui, ó. Ai, e os cookies. A Laurinha, ai, hoje... pode deixar um minuto mais. Olha, ele tá branquinho. Filma aí pras pessoas verem. Os cookies estão ali dentro, quase prontos. Quase prontos. Então, mais um minuto. E sinto que talvez já tá na hora de tirar os cookies. Não, mais um pouquinho. Mais um pouquinho. Gente, aqui é assim, na ansiedade. Não, é porque o cookie, ele é muito delicado. Se você deixa passar um minuto, ele fica torrado. Então é uma ciência, entendeu? É um negócio de tentativa, erro, erros e acertos até a hora que a gente descobre e fica natural, mas... Inclusive, a Laurinha, esses biscoitos são especiais. A Laurinha, assim como eu, ama Taylor Swift. E ela pegou a receita da mãe do namorado da Taylor, gente. Será que é agora? Vamos descobrir. Começo. Deu mais um minutinho. Atenção. Olha, eu acho que vai precisar de mais um minutinho ainda. O que você acha? Putz. Tá, mas assim... Porque ainda tá bem branquinho, né? 40 segundos, eu acho. Tá. Bom, acho que agora é o grande momento. Ai, meu Deus. Ai, acho que sim. É? Uhum. Então vamos. Só que teve dois que eu acho que grudaram. Não, tá tudo certo. Sente o cheiro. Ai, eu tô muito animada pra esse momentinho. Gente, olha os cookies da Laurinha. Uhul! E aí, peraí que eu vou dar uma dica. Me sigam pra mais receitas, dicas culinárias. Isso aí, a Laurinha tem TikTok. Laurinha, qual que é o seu TikTok? Laura pra G. eles te Matos. Seguirem. Eu juro que eu vou postar mais, gente. Laura G. Matos. Matos tem dois T's. Vai estar na tela. Pra fazer o cookie perfeito, redondinho, você pega um copo, entendeu? E como ele sai muito molinho... Dá pra moldar, né? Você molda ele, olha aqui como é que... Aham. É. Gente, o cheirinho disso aqui, vocês não estão entendendo, não, juro. É um cheiro meio de canela, né? Aham. Vai canela? Vai. Parece que temos a primeira convidada, vamos ver quem é. Será a Bia? Hello! Bia! Oi, pessoal! Oi! Oi, Laurinha! Oi, Lari! Aproveitar que eu fui abrir a porta pra Bia pra mostrar pra vocês o meu tapetinho de entrada aqui. Ah, Isso Não É Um Jogo me mandou também, gente. Olha esse tapete, que coisa mais lindinha. Bom, agora sim, vamos entrar na festinha de Natal. Bom, temos a nossa próxima convidada, senhora Laís. Oi! Oi! Chega aqui, Bia, pra você mostrar a sua obra. Mostra o que você criou. Eu criei uma flor natalina. Olha isso, gente. Vê se dá. Falaram, tenta colocar os crackers de um jeito bonitinho. Aí ela fez. Como assim? Eu comecei esse vlog e esqueci de colocar meu suéter natalino. Finjam que eu estava de suéter natalino, combinando com a decoração da casa. Ninguém me viu de blusa preta. Olha, gente, o biscoito já tá aqui decorando a mesa. Olha que lindo. Vocês não têm noção do cheirinho que tá. E tá tomando forma. Ó, vai sair agora a brusqueta. Que delícia. Gente, a Laurinha tá salvando a nossa barriguinha de fome. Olha. Olha que delícia, derretida, parece pizza mesmo. Nossa, ah, todo mundo feliz. Bom, a Julia e a Lê ainda falta chegarem, mas elas são um pouco atrasadas, então a gente vai começar a comer, que a gente não vê a hora. Viva Laura! Viva Laura! Thank you! Ai, gente, olha esses cookies, eu tô assim, surtada. As brusquetinhas, torradinha de ricota e mel picante. Vamos atacar! Uhul.
todo mundo aprovou muito as comidas. Laurinha mandou muito bem. Muito. Muito bom, gente. Tava tensa. Buffet oficial das festas aqui de Nova York. Laura Catering. É. Para contatos. A gente só ainda não comeu o cookie, mas já a gente vai comer. Eu mal posso esperar. Atacar? Atacar. Pode? Sponsor. Eu quero. Okay. Harmonização incrível. Real. Julia e Ale chegaram e as duas vieram com suéteres muito natalinos. Nossa, ai, amei. O que vocês acharam da comida da Laurinha, gente? Nu. Juro. Eu nem sei o que tem aqui, é perfeito. Ricota e mel. Nossa, não. Tem alguma coisa mais. Tem o amor. É, feito com amor. Essa canequinha é do jogo? Uhum. Sinto muito porque eu sinto só. Fofo. Chegou o grande momento que a gente vai começar a jogar o jogo. E a primeira coisa muito importante é o seguinte: Júlia, Alê, Bia, Laurinha, Laís. E eu. E principal, muito importante, antes de tudo, como isso é um jogo de conexão e a gente quer estar 100% presente nesse Natal com as amigas, a gente vai colocar todos os celulares dentro da caixa, né, gente? Uhul! Pronto. Sem distrações. Temos várias cartinhas de várias categorias. E aí, a gente vai tirar a carta, jogar o dado, e o dado vai dizer a categoria que a gente vai tirar. Olha, tem várias cores. E vamos lá. Quais são as categorias? Construção, confiança, coragem e revelação. Gente, nossa, os meus já com medo. É terapia. Eu amo. Tá, eu vou começar, será? É, é, você começa. Okay, é, guys. Vamos, Lani. The host. Tá, deu vinho, então é revelação, tô nervosa. Ah, eu a revelação. Você It's a boy! Calma, você pergunta, a gente responde? Ou você responde? Não, eu respondo. Ah, a minha pergunta é: o que tira a sua paz? Why are we laughing? Gente, o que tira a minha paz? Boa noite. Eu sei o que tira a minha. Você sabe o que tira a minha? Eu sei o que tira a sua. Eu sei o que tira a minha também. O que tira a minha paz são pessoas folgadas, pessoas interesseiras e pessoas que tratam os outros mal em qualquer situação. Mesmo que os outros às vezes mereçam, eu acho que você tem que ter uma educação mínima. Isso me tira do sério. Boa resposta, Lari. I love you guys. Vamos. O que você acha que eu considero sexy em uma pessoa? Posso começar? Eu acho que inteligente. Ai, eu ia falar isso! Dedicado. Eu acho que é inteligente. Você fala, nossa, inteligência. Eu sou inteligente. É isso. É, tipo, assim, uma pessoa que, tipo, tem profundidade, assim, sabe? Tipo, não é fútil, não é... Eu acho que é mais, tipo... Também. É, eu acho que é mais um cara que tipo, é sereno. Né? Já sei que não tem masculinidade frágil. É, com certeza não. É, tem que ser isso pra mim. Ser inteligente, kind, sereno, não tem uma similidade. Tem que ter uma coisa que tem que ser uma pessoa engraçada, assim, também. Aham. Pra eu conviver sim. Junto. Então, boa. Tem que ser esse ponto. Mas vocês arrasaram, realmente. Você carrega algum sentimento de culpa? Por quê? Então, esse é um tema que eu já peguei muita viagem nisso. Porque, tipo assim, às vezes a gente acha, tipo assim, ai, sei lá, eu arrependo de eu ter me relacionado com aquela pessoa, eu me arrependo de ter, sei lá, tomado aquela decisão que não foi a decisão certa. Mas, todas as decisões, tipo assim, certas e erradas da minha vida que eu fiz, me trouxeram até onde eu tô hoje. E eu tô muito feliz onde eu tô hoje. Então, eu acho que, assim... Reconheço que eu tive vários erros e acertos ao longo do caminho, mas eu não diria que eu carrego culpa. Entendeu? Que lindo! Boa resposta! Nossa. Eu vou ter que responder de novo? Né? Pobríssima, minha resposta agora! Laranja? Foi vermelho. Coragem? Como você gostaria de ser lembrado depois que morresse? Ai! Eu vou falar o que vem na cabeça sem pensar muito. Mônica. Como uma pessoa kind. Nossa, eu ia falar isso. Eu pensei kind. Foi a primeira coisa que veio na cabeça. Como uma pessoa kind, que fez a diferença. Ah, você conseguiu, porque eu, tipo, eu pensei, tipo assim, você respondendo, eu
Achei que a gente que tinha que responder. Eu ia falar, nossa, uma pessoa cai. Você vai ser lembrada assim. É, então pronto, já gente. É lembrada assim. I'm ready to go. Então, ai, que livre. A Júlia, você tá na melhor luz, viu? É? Obrigada. Gente, eu vou ter que tirar outra, mas eu vou keep essa carta. Tá. Ai! Uau! Posso ler? Não. Por terapia? Não, porque é uma coisa. Ok. É isso. Conselho que a fez mudar de alguma forma. Nossa! Legal isso. Gente, nossa, tem vários conselhos, deixa eu pensar. Foi alguém que me falou isso uma vez, que foi tipo, nothing matters. Nothing matters, so anything can. Assim, nada tem significado, a não ser. Então tudo pode ter significado e nada pode ter significado. O que tem significado é você. Então às vezes as coisas acontecem na nossa vida e aí a gente fica tipo, nossa, meu Deus, não sei o que, tipo, nothing matters. Você tá colocando peso e significado naquilo, tipo, de acordo com a sua vivência, a sua expectativa, a sua perspectiva. Não tem que ser assim. E da mesma forma que às vezes certas coisas só fazem sentido pra você, porque a sua vivência, a sua perspectiva são os seus sonhos. Então, assim, eu acho que é um pouco libertador você pensar que nada importa, você que vai fazer as coisas terem significado na sua vida. Ready? Ok. Nervosa real. Aqui também. Verde. O que você acha que eu quero comunicar com a roupa que eu estou usando? I know the answer. Eu diria que você é uma pessoa que se engaja nas coisas que são importantes para os outros. Olha que resposta, bro. Eu acho que não tem resposta. Tipo assim, olha a roupa que eu tô usando hoje. Directions. É, eu acho que pensei, cara, você se engaja e quer fazer feliz as pessoas que estão promovendo alguma coisa pra você. Ai, lindo! Merry Christmas. Eu acho que você é fun, but also smart. Tipo, yeah! Wow! Eu fazer a piadinha pra quem entende que é o Trump, que tem o slogan. Tanana, love that! Então. Wow, thank you, guys. E eu acho que também, tipo assim, não se leva tão a sério, mas isso pra mim é um elogio, sabe? Porque eu acho que isso é coisa de quem é muito seguro de si. Gente, eu tô chocada! Sabe? Tipo assim, eu tô usando o seu engraçado, eu não tô nem vendo o que as pessoas vão pensar, sabe? É. Amei! Eu acho que você, you're the life of the party. É. Para! Gente, direto, tipo, é muito engraçado. Eu tenho que responder também. Linda. Well, I don't know. It's my sweater. A Lê vai contar o que era a caixa escondida dela, falou que é especial. Deixe o celular no modo câmera, escolha um momento durante o jogo e tire uma foto espontânea da pessoa que está jogando com você. Depois compartilhe por que escolherem esse momento. Gente, eu tirei o celular aqui do trabalho, tá? Ficou escondido aqui. Mas não, é isso. Mas foi ótimo tirar essa carta, eu tinha que ser eu mesmo. Chegou outro momentinho super importante, que vai ser o nosso amigo oculto. A gente resolveu fazer um amigo oculto de livros ou velas. Todo mundo falou se preferia ganhar livro ou velas, ou qualquer um dos dois. E tiramos aí um amigo oculto normal. Como algumas pessoas se conheceram aqui hoje, a gente achou que livro era uma coisa legal e vela também, porque você não precisa conhecer muita pessoa pra dar. Pode ser o seu livro preferido, uma vela que você ama e que você acha que as pessoas vão gostar, e é isso. Vamos então! Eu vou ser a moderadora do jogo. A Júlia achou que não ia chegar a tempo, então ela não participou do Amigo Oculto. Então ela vai dizer ela que você é moderadora. Boa noite a todos. E um Feliz Natal. A primeira pessoa que vai começar o Amigo Oculto das amigas é uma pessoa... Aquelas, vão fazer a descrição da pessoa pra aquelas que quer brincar. No patrulho, poder curso pra todo mundo. E eu tomei essa decisão baseada no nome dela, que começa com a letra A. Alessandra, pode vir. É uma pessoa que não conheço muito bem, porém parece ser muito doce. Ela também é mãe, que nem eu. Laís! Amizade! Ai, que mãe de pet!
ela tá muito emocionada. Olha, depois conta o backstory. Ah, boa. Tem várias camadas, gente. Ainda não acabou. Stop. Uau, tem mais uma camada. Oh my god. Oh my god. A gente especially eu selecionei, tipo assim, o special wrap. Eu ia estar muito nervosa se fosse ela aí. Gente, que lindo. Eu não sou boa de abrir tudo. Para. Uau. Que isso? Gente. Ai, that's chic. É uma vela. Não, é uma vela. Eles são dois gatinhos. Ai, ai, que lindo! Ai, você monta quando você acende a vela, gira com o pendurinho de dos dois gatinhos. Gente, dois gatinhos. A minha amiga secreta, ou oculta, né? Ela não é she, é it. Porque ela é uma it girl. Ela é muito generosa, leal, fofa, amiga. E ela é a razão porque esse Natal está acontecendo. Históricos. Uhum. Então eu tentei combinar as duas coisas. Okay. Espero que você não tenha lido e que você goste. Uau! Pode tocar, tá? Tem um negocinho. Não, eu nunca li, eu quero muito ler. Especial! Passa pro pessoal de casa. Ai, eu amo essa americana! Yeah. Arrasou na escolha, Laís. Obrigada, eu amei. Eu acho que eu vou começar, na verdade, falando sobre o que eu comprei. Não é tudo junto. Geralmente, eu sou a pessoa que indica muito livro pros outros e tal. Só que eu tenho uma estante que tá cheia, deve ter uns 50 livros que eu ainda não li, porque eu fico muito ansiosa, não sei qual começar, e eu vou colocando mais e mais, não dá tempo de ler tudo. Então eu parei de comprar livros, apesar de ter uma lista de uns 100 livros que eu quero comprar, eu preciso ficar de bom tempo. E aí eu pensei que dessa vez, como geralmente eu sou a pessoa que indica os livros, eu vou dar um livro pra uma pessoa que eu quero ler, que essa pessoa vai ler primeiro e vai me dizer se eu tenho que ler imediatamente. Como essa pessoa é uma pessoa que eu já indiquei todos os meus livros favoritos pra ela e ela já leu, eu resolvi dar esse novo que eu ainda não li e aí ela vai me indicar se eu devo ler ou não. E a minha pessoa é a Bia! Eu acho que vai te emocionar. Não sei. Ai, eu acho também. Que lindo, hein? O pacotinho, gente, olha. Ela é muito delicada. Ai. Deixa eu ver. Realmente, os livros mais lindos eu acho que eu já li foi a Lara que me indicou. Ela me fez ser uma leitora mais ávida. On Earth, We're Briefly Courageous. Gorgeous. Gorgeous. Alright. Amiga, que lindo. Tá, agora lê a descrição aqui atrás. Tem um cartão? O cartão! Ah. Esse cartão é lindo, a gente comprou juntas. Olha, Bia. Love you. Love you. That's so cute. Sim, eu embalei. Mentira, eu mandei vir embalado. A minha amiga oculta... Ou será que é um amigo oculto? Ah, não sei. É uma pessoa que eu conheci recentemente, mas eu já admiro muito pelas coisas que a pessoa que me introduziu ela me disse dela. Que ela é extremamente businesswoman, bosswoman, driven, smart. Não. No YouTube? Apareceu lá. Laura wants this. Que... Gente! Porque o site apareceu pra mim, assim, ah, escolhe uma. Eu falei, ah, vou escolher. Apareceu lá. A sua amiga oculta que é isso. Gente, aí, gente, eu vou... Isso é muito bom pra amigo oculto de família. Então, apareceu lá. Se você não comprar isso, ela vai odiar. É uma vela muito bonitinha. É. Isso é tão a Bia! Eu tô
acho que não. A minha amiga oculta é uma pessoa que, assim como eu, trabalha muito. E como eu trabalho muito, quase todos os livros que eu leio são basicamente sobre startups. Então é meio boring. Mas às vezes eu leio alguns livros que não são sobre startups. E esse é um dos mais legais que eu já li, porque ele é de... Ai, que legal! Ele é de mistério. Ele é de mistério. E quando terminou, eu fiquei tipo assim... Sabe, aqueles livros que estranham uma sentada? Então eu espero que ajude essa pessoa nos momentos de lazer, tipo, tirar a cabeça um pouco, assim, de tanta coisa. E... Basquiat, tá chorando. A gente tá aqui já na próxima, que vai ser pintar nossas taças de vinho. Então a gente tá com as tintas, pincéizinhos e vou começar uma bagunça. Eu já tô muito empolgada. Você já sabe como fazer? Eu já sei o que eu vou fazer, mas eu só vou mostrar no final. A gente podia pegar um copo com água pra Sim. limpar o pincel. Terminamos de pintar nossas taças e eu vou mostrar pra vocês. E todo mundo vai ter que dar um nome pra taça, sugestão da Laurinha. E eu achei, tipo, super artístico. Olha, as nossas taças estão aqui. Vamos começar por Júlia Gabriche. Qual é o nome da sua taça ou da sua obra de arte? Primavera. Óbvio. Colorida. It speaks for itself. E a minha inspiração foi trazer a primavera colorida pra uma nossa noite de inverno. Boa! Próxima vai ser Eu Escolho Você. Guarda Pokémon. Laís, vamos falar da sua taça. Mais abstrata, uma coisa moderna. Todas as eras. Essa é a minha inspiração. Todas, mas e o título? Eras. Todas as eras. The Eras Glass. The Eras Glass. Com vocês. The Eras Glass. Próxima vai ser da Laurinha, aqui ó. Laura Matos. Então, o meu chama Ho Ho Ho. E a inspiração é o Natal, a Mariah Carey, né? Tudo. Achei que tem tudo a ver, hein? E assim, um conselho para as pessoas que estão assistindo esse vídeo é nunca desistam, sabe? Foi fácil, não foi? Não foi fácil. Depois de lavar a taça umas 7 vezes, ela... Eu consegui alguma coisa, entendeu? Ela chegou nesse conceito artístico. Temos Beatriz Cantão Borges. A Bia me copiou, tá, gente? Não sei se vocês repararam aí a semelhança. Me sinto admirada por ser inspiração pra Bia. A minha taça se chama Evermore. É uma das minhas eras preferidas e é uma era que... Pra mim é meio lúdica, é sobre natureza, assim como minha taça. Uhul! Boa. O natural seria a gente falar da taça da Ale primeiro, mas como ela sobressaiu muito, eu vou falar da minha. Não tem nem como misturar a dela com as nossas. Essa é a minha sutil taça de tulipas. O nome dela... A Polegarzinha. É Tula. Boa, é Tula. Tula. Eu amei. Tula da Tulip. Porque Tula é um ícone da internet que eu admiro bastante. Eu e a Bia, a gente só usa sticker da Tula, então a minha taça se chama Tula. A Tula é muito incrível. E bom, agora a gente fica com essa taça. O grande prêmio da noite. Ela merece. Gente.
da Ale. Tipo assim, ela foi a última a começar. E simplesmente ela chegou a pintar a haste e a base da taça. Olha os detalhes dessa flor de cerejeira. Vamos, Ale. O que você tem a dizer? Gente, não sei. Eu vou chamar de New Beginning. Boa. É, flor de cerejeira simboliza novos começos. A gente tá encerrando um ciclo agora, em dezembro. E a gente vai começar um capítulo novo. Que lindo. Change de luz, prosperidade e coisas lindas. Boa, Ale. Linda. E a taça dela ficou perfeita, né, gente? Não tem nem o que dizer. Olha, Thiago, isso, o detalhe. Corta a minha, Thiago. The Heiress Glass. E com isso, eu finalizo esse vlog de hoje. Foi muito bom estar com vocês. E com vocês. E vocês. É isso, gente. Deixa aí a curtida de vocês, comentários, o que vocês acharam, mais atividades de festinha de Natal pra nossa próxima festa. Se inscrevam no canal se vocês não forem inscritos. Me sigam no Instagram, Lari MS, no TikTok, Larissa Saliba. E amo vocês. Feliz Natal!